Quem tiver com a mão no bolso, tire, bate palma. Um, dois, três, é. Os dois irmãos que estão escolhendo aqui, estão comigo aqui. Gostaria de convidar ele, a coisa incompetente, o Alisson Costa lá. O outro, de cá, o Elian Costa. Elian Costa, te uma salva de palmas. Elian é bonito, mas é parceiro. E abre as portas da cidade de China para nós trabalharmos. Em nome da CF do Brasil, em nome de Cabo Eventos, em nome de LH Eventos, em nome de Águia Eventos também, Rally Eventos, o Thiago, o Luiz Henrique, o Cabo. Obrigado, obrigado mais uma vez também a CF do Brasil, Antônio Carlos. Porque vamos convidar o Pavilhão das Bandeiras.